show. Marcão, volta a música, eu não vi ela bater cabelo. Volta e acelera um pouquinho aquele negócio que você bota 90 volts por hora. Amor, prazer te conhecer. Eu queria só ver mais um pouquinho você bater cabelo, porque lá de dentro eu não consegui enxergar o show. Tá, Marcão, por favor, acelera a música. Quase morreu no dia seguinte, todo mundo com o pescoço horroroso. Estou lembrando que o CD da Érica é apenas R$10 e até o final do show vai estar com uma liquidação por R$2,50. Então esperem. Vamos lá. E vamos trazer então, para finalizar o show dessa noite, ela que é a dona do especial. E então, vou explicar para vocês que essa música que ela vai fazer agora é uma, na verdade, um agradecimento por tudo que ela passou no mês lá em Juiz de Fora, que foi ótimo o concurso. Tudo que ela conseguiu, pelos amigos, e elas foram fazer essa música. Vamos ouvir e vamos respeitar o trabalho dessa grande artista que é a Érica.